Janela do Céu. Estamos de volta com o programa Janela do Céu. Hoje nós estamos aqui na cidade de Caçapava do Sul, no Rio Grande do Sul, conversando com a nossa irmã Gasparina Dornelles, que compartilhava da sua experiência com Deus, como ela chegou até o Senhor, né? E como todos nós chegamos cheio de problemas, de angústias, né? O homem natural, ele sempre busca nas coisas externas a sua alegria, sendo que a alegria está em Cristo. E como ela compartilhou, que à medida que ela foi conhecendo a palavra, Deus foi trabalhando, Deus foi produzindo coisas, né? E é muito importante que nós venhamos nos apegar na palavra do Senhor, né? Porque a Bíblia, Cristo, ele está aqui, né? Nós não podemos ver a Bíblia como uma literatura, como um livro. Mas quando a gente está lendo a palavra, a gente tem que ver que o próprio Deus, né? Que Jesus Cristo, Filho de Deus, está falando conosco naquele momento, que Ele quer nos ensinar coisas, né? E nós precisamos nos apegar na palavra do Senhor. Claro que Deus usa pessoas, mas o nosso apego, né? O nosso coração tem que estar firmado na rocha, né? Que é Jesus Cristo. Então eu gostaria de perguntar das tuas experiências com essa palavra, porque à medida que a gente vai conhecendo, como diz na Bíblia, né? Que na boca é doce como mel, mas no ventre é amargo como fel, né? Então Deus vai exigindo de nós determinadas coisas, mas é para o nosso crescimento de vida, né? Então, relata para nós as tuas experiências, seja de cura, sobre Deus vai colocando em ordem a nossa vida, né? Sobre dízimo, enfim, todas as coisas que Deus foi arrumando na tua vida. Então, eu creio assim que Deus fez uma grande obra na minha vida, assim, quando eu cheguei na casa do Senhor, depois de 2 anos, assim, porque eu era muito apegada, assim, à família, muito apegada em coisas naturais, e o Senhor fez uma obra, assim, muito grande, que ficou só eu e Deus, né? Depois de 2 anos e meio que eu conheci o Senhor, vamos dizer assim, ficou só eu e Deus, né? E eu tive que me suprir em Deus. E eu tive que fazer uma escolha também entre Deus e as coisas naturais e pessoas, né? Então, Deus fez uma grande obra, assim, que hoje eu olho assim e vejo que só Deus pode fazer aquilo ali, né? Porque eu era uma pessoa, assim, que eu não ficava dentro de casa sozinha, sabe? Eu tinha muito medo, Deus o livre, eu posar sozinha. E na minha casa, assim, sempre tinha pessoas para almoçar ou para jantar, porque a minha filha tinha amigos e colegas que sempre uma ia almoçar lá, ou duas ia almoçar ou jantar, então já era automático, né? Arrumar a mesa e colocar mais um prato, né? Mais 2 pratos, né? E aí, quando eu me vi, aí depois eu me separei, depois de 2 anos e meio, daí que eu tava na igreja, eu me separei, fazia 6 anos que eu tinha me separado, a minha filha resolveu a casar, e eu tive que assumir um casamento, assim, não assumi toda aquela organização do casamento, porque ela sempre dizia que queria não queria uma festa, mas ela sempre queria alguma coisa. E como os filhos pedem as coisas, embora eu já estava entendendo que eram as coisas do Senhor, mas como ela também estava na vida da igreja, e eu também me firmei bastante por causa dela, né? Depois, quando fazia 6 meses assim, que eu tinha me separado, ela resolveu casar. Também foi um casamento assim que no início eu não queria, porque não que eu não aceitasse o rapaz, assim, ele em pessoa, mas era o que ele fazia. E eu tive que me negar muito, tive que pagar um preço muito grande em oração por ela e por ele, né? E hoje eu agradeço a Deus porque ele melhora impossível para ela. Não tem, assim, o que eu reclamar. Tiveram na vida da igreja, ela se criou, bem dizer, na igreja, mas se afastou. Mas Deus é que sabe o tempo, né? Deus é que sabe a hora. Momento certo volta, né? E aí uma experiência, assim, que eu já tinha tido outras experiências, assim, com o Senhor, mas, assim, foi que eu pedi para o Senhor, porque eu não tinha nada, irmã. Não tinha, só tinha as pernas e os braços, né? E Deus. E Deus supriu tudo, assim, para o casamento dela. Tudo, assim, irmã, que sobrou, assim, sabe? Foi tudo como ela queria e como eu também pedi para Deus, né? Porque chegou um momento, assim, que eu tive que me ajoelhar e dizer, Deus, eu não tenho. Eu não tenho. E como que eu vou fazer?
E Deus me disse assim, numa madrugada, olha, assim, assim, assim. E, inclusive, assim, quando tava, que a gente... Uma pessoa decorou o salão, né? E aí, eu não entendia nada, né? Quando eu tive que sair, quando eu voltei lá, eu olhei assim, e tava tudo como Deus tinha me mostrado a hora que eu orei, né? E eu vi que ali era Deus, né? E eu senti uma paz muito grande em tudo aquilo, né? Vi assim que era a mão de Deus. E naquele, aí, a partir dali, ela tinha a família, ela assumiu o casamento e marido, tudo, né? E eu tive que ficar sozinha, né? E no início, ela, até no início, ela ficou um tempo morando comigo. Mas depois, Deus diz, né? Que quem casa, que é casa, né? Então, ela foi morar, né? Até no meio, no início, assim... Eu fiquei assim, meio chocada, mas depois eu aceitei, né? Porque a gente conhece a obra e ela também conhecia a obra também. Também estava na vida da igreja, né? Mas tudo assim, e foi uma benção, assim. E tudo é o trabalhar do Senhor. Porque a gente tem, o que, que o Senhor quer de nós? O que o Senhor quer que nós busque nele, né? Não podemos buscar em outra coisa, né? A não ser em Deus, aquilo que nós precisamos e Ele nos supre, né? E Deus está com tudo pronto, né? Deus é fiel, nós que somos infiéis, né? Deus está com toda esse manancial, toda a obra pronta, tudo pronto para nós, né? É, mas Ele, o que Ele, a gente tem que se negar e a gente tem que buscar realmente, né? Pedir para o Senhor, né? Porque se a gente não pedir as coisas para o Senhor, não falar para o Senhor, não dizer, Senhor, me tira isso, ou me liberta disso, ou me transforma. É aquela disso. Dependência de Deus, né? É, Deus não faz, Ele deixa quieto, né? Ele quer ver a nossa reação, quer que nós abra a nossa boca e fale, né? Então, eu, desde assim, eu aprendi sempre que para o Senhor a gente tem que chegar e confessar para Ele, né? E dizer para Ele tudo aquilo que a gente está sentindo, né? Seja de bom, seja de ruim, seja de alegre, seja de triste, né? Porque Ele é nosso Pai, né? Ele é o que aqui é que nos supre a todo momento, a todo instante, né? E Ele fez o céu e a terra e tudo que nela há, né? E nós somos feituras do Senhor, né? Então, assim como a gente tem um amor muito grande pelos nossos filhos, esse mesmo amor que nós temos pelos nossos filhos é o amor que Deus tem com nós, né? É esse mesmo amor, né? Então a gente tem que, eu sempre vejo dessa maneira, né? Como o amor que eu tenho pela minha filha é o amor que Deus tem por mim, né? E eu sempre digo para ela, o amor que tu tem pelos teus filhos é o amor que Deus tem por ti, né? Então, Deus é que sabe o momento certo, assim, e aí Deus foi trabalhando, né? Foi mudando em muitas coisas, e aí depois eu fui buscando, né? E depois chegou um momento, assim, que a gente teve que se acertar, liberar perdão, pedir perdão, tudo. Foi uma benção, assim, a gente vê que o Senhor abre as portas ali, o Senhor destranca, porque se a gente tem muita amargura, e eu tinha muita amargura, assim, muita amargura, muita rejeição, porque... Foi através da palavra que você foi notando, Deus foi falando contigo para descobrir todas essas amarguras, perdão que faltava. Foi através da palavra, assim, buscando e ouvindo os testemunhos, assim, porque eu busco muito ouvir os testemunhos dos irmãos, e eu sempre sinto que se Deus fez naquele irmão, vai fazer em mim, vai fazer em nós, né? Porque a palavra é a mesma, o Deus é o mesmo, o apóstolo é o mesmo, todos os materiais são o mesmo. Então, assim, sempre eu vejo os materiais, eu sempre vejo os testemunhos, assim, ó, muito edificante na nossa vida, assim, sabe? Porque, às vezes, quanta coisa eu aprendi com os testemunhos dos irmãos, né? Quando que eu, como eu digo, assim, só eu e Deus em casa, assim, sabe? E a palavra, né? Então, muitas vezes, assim, eu tô precisando, eu tô angustiada, eu tô triste, e que a gente fica, assim, sabe? Tá passando, embora, assim, eu hoje só eu, mas eu trabalho no circular. Então, tem as tribulações, o Senhor coloca, né? Então, eu me agarro muito com os materiais, né? Então, me agarro muito com a Bíblia, muito com os testemunhos, muito com os materiais. E ali o Senhor fala comigo, né? Ali o Senhor, se o Senhor quer me corrigir, é através do material. Se o Senhor quer me consolar, é através do material. Se o Senhor quer me deixar alegre, é através do material. A vez que exorta, me deixa triste, é por causa do, né, no material. É tudo no material, irmão. Então, Deus tem tudo pronto para nós hoje, né? Não tem como nós dizer assim, ó, eu não tenho solução para o meu problema. A solução está ali.
Então, e a questão do perdão, assim, que me chama bastante atenção, que para nós liberar um perdão só por Deus, né, irmã? Porque, e pela essa palavra, porque por nós mesmos a gente não consegue, né? Então, eu também, Deus me levou a pedir perdão também para minha mãe de criação, que eu morei, fui criada com eles, morei desde 7 anos, tinha uma tia também que eu morei um tempo, né? E chegou um momento, assim, que eu tive que chegar nelas e pedir perdão e acertar aquilo ali, né? Porque eu vi que aquilo ali estava me trancando e fazia muito mal. E então tive que chegar e dizer, ler a palavra e dizer, Deus diz que é para a gente perdoar e que é para a gente pedir perdão e pedir perdão. E eu creio, assim, que Deus, foi aí que Deus foi destrancando muita coisa na minha vida. Deus foi liberando muita coisa na minha vida, né? E foi acrescentando também, né? Porque quando nós estamos assim travado, como se diz, assim, cheio de amargura, cheio de perdão retido, cheio de mágoa, Deus nunca, não pode trabalhar muito em nós, né? Que como que nós vamos levar a palavra, nós vamos compartilhar uma palavra, levar uma palavra, se nós estamos amargurado, ressentido, com ira, com amargura. As pessoas sentem, né, aquilo ali. As pessoas sentem, né? E nós temos que ter a expressão de Cristo, né? Que é expressar a mansidão e a paz, né, que Deus tem, né? E como se nós estamos assim, porque quando tu tá irado, quando tu tá amargurado, tu tá com rejeição, até na nossa expressão as pessoas sentem, né? Então a gente tem que estar assim, procurar a estar bem assim espiritualmente, né, para que nós possa levar essa palavra, para que nós possa dar o nosso testemunho, né. E eu faço um trabalho assim no hospital, né, e agora eu tenho vejo assim quanta necessidade tem aquelas pessoas, né, quanta falta de fé e falta de busca, assim, eles não têm onde buscar, irmã, assim, um auxílio, um socorro, né? E muitos estão em denominações, né? Mas eles não recebem esse manancial que nós recebemos, né? Então eu vejo, assim, que eu passei por uma cirurgia, coloquei uma prótese o ano passado, né? E foi um momento, assim, que eu tive que orar muito ao Senhor, assim, um ano retrasado, irmã. Eu tive que orar muito ao Senhor, assim, eu tive que clamar muito, né? Porque eles queriam, me apareceu um problema na perna e eu comecei a ficar a noite se bem, no outro dia a mãe se mancando, né? E fiquei quase dois anos mancando, irmã. E foi muito trabalho na minha vida ali, né? Eu tive que depender exclusivamente do Senhor, né? Inclusive, assim, eu não tinha como fazer a cirurgia. Eu não tinha como fazer particular, né? E eu comecei a consultar e os médicos queriam me operar daqui a 6 anos, né? Faz um ano e meio que eu fiz a cirurgia e tô bem, né? E aí eu comecei a clamar ao Senhor, né? Que o Senhor levantasse um dinheiro. Eu dizia, Senhor, eu não tenho. Eu não tenho dinheiro. Se tu acha que eu mereço, tu levanta esse dinheiro. E eu não tinha condições de esperar os 6 anos, né? Porque a minha perna entortou e eu doía muito, assim, eu passava muito trabalho, eu trabalhava, mas nunca deixei de ir no meu trabalho, nunca deixei de participar das coisas da igreja. Eu sempre, muitas vezes eu chegava aqui na igreja e eu dizia, irmão, desce, faz uma oração para mim, ora por mim, porque eu não aguento a dor na perna. Mas eu vinha nas atividades, limpava a igreja, nós ia para fora, que é, dá 1h30, acho que quase 2 horas de viagem, estrada de chão, e eu ia e voltava, chegava em casa, assim, eu não aguentava a dor, mas eu não reclamava, eu só orava e dizia, Senhor, tu tá me provando, se é para me passar por isso, tu me capacita. No outro dia, cedo, eu estava na igreja, mas eu sempre orava muito e pedia para o Senhor, né, que ele levantasse esse... os recursos, né? Se ele achasse que eu merecesse. E um dia eu cheguei no meu trabalho e a minha patroa, uma ímpia, não quer saber da obra de jeito nenhum, não quer saber do Senhor de jeito nenhum. E faz 18 anos que eu trabalho com ela e eu não consigo falar da palavra para ela porque ela não aceita, né? E aí um dia eu cheguei no trabalho e ela disse assim para mim: tu vai procurar um especialista. E eu disse, mas fiquei pensando assim, como procurar um especialista? E aí ela disse assim, tu vai procurar um especialista, porque eu não quero mais te ver tu desse jeito. Tu vai procurar um especialista e eu vou te ajudar. E ali na hora, assim, eu me emocionei, assim, sabe? Aí foi assim, fui pra Cachoeira, já tinha andado lá, fui pra Cachoeira.
foi tudo assim muito rápido, o senhor arrumou tudo muito rápido, que eu fui lá e o médico fez uns exames e me disse, me deu um pouco de coragem, que talvez eu não precisasse fazer a cirurgia, né? Aí eu voltei e me agarrava mais com o senhor para ver se não precisava, mas aí tudo assim, o senhor queria ver até que ponto eu ia me negar, né? E aí quando eu voltei ali, disse que tinha que fazer e já me deu tudo, eu fui no hospital, já vi com tudo pronto, mas o valor era muito alto, irmã, uma cirurgia de 26 mil, né? E eu cheguei aqui, né, e ela me perguntou, e aí como é que foi, e eu enrolava ela, irmã, assim, eu comecei a dar os valores mais baixos, né, eu peguei, e eles me deram tudo, mas eu dividi tudo em nos papelzinhos, assim, né, e eu colocava lá, e aí tem uma mesa que a gente chega, tem uma mesa, né, então tudo que é coisas que a gente precisa, ou qualquer coisa, a gente coloca lá, e ela levanta e vai lá e lê, né? E aí, eu chegava no trabalho, ia lá e botava um valor lá, né? E aí eu disse, vai chegar um ponto que ela não vai dizer que não vai pagar, né? E eu sempre orando, aí chegou um dia que ela disse assim pra mim, mas tá faltando, que Deus outros, que... E eu dizia, o médico vai me passar por telefone, eu dizia, né? Mas eu já tinha tudo, né? Aí tanto foi que um dia eu cheguei, o valor mais alto era 11 mil, né? 11.500. Aí eu cheguei e coloquei o papelzinho. Aí ela disse assim pra mim, tá, depois de amanhã eu vou à cachoeira resolver isso aí pra te fazer a cirurgia, né? E eu, e o dia que ela foi, assim, chovia muito. No fim deu tudo certo. Né? Ela é uma pessoa de idade, né? Com 80 e poucos anos, né? E o dia que ela foi à cachoeira, assim, veio um temporal, assim, irmã, eu passei um sufoco, assim, orando, né? Eu não vi a hora dela chegar em casa, porque eu pensava assim, vai acontecer alguma coisa, não vai dar certo, e eu não vi a hora dela chegar. E o senhor me abençoou, né? Em tudo isso aí, tudo. Deu tudo certo, mas aí eu fui, quando eu fui, eu não falei pra ninguém. Ela foi comigo, né? Eu não falei nem pra minha filha. Quando eu cheguei lá em Cachoeira, que eu liguei pra ela, ela tava grávida de gêmeos, né? E aí, quando eu cheguei lá em Cachoeira, que eu liguei pra ela, avisei que tava lá, não avisei meus irmãos, não avisei ninguém, só levei uma pessoa pra comigo, né? E chegou no momento, assim, da cirurgia, né? E que eu ia indo pra sala, eu disse, Deus, eu não tenho... Só tenho essa minha amiga aqui, tu... Eu tô nas tuas mãos agora. Se eu tiver que morrer, amém. Se eu tiver que viver, amém, né? Pensei assim, né? Mas deu tudo certo, né? E a restauração foi muito rápida, assim. Porque hoje eu vejo muitos aí que fizeram a cirurgia, tem que fazer na outra perna, né? Ficaram com problema, não fiquei com nada, graças a Deus. Mas assim, eu sempre, graças a Deus, sempre dizimei, né, irmã? Eu sempre, desde que eu cheguei na casa do Senhor... Eu nem entendia muito o que era o dízimo. Me falaram que do dízimo, né? Eu não entendi muito bem, mas eu sabia que tinha que devolver algo para o Senhor e eu comecei a devolver. Até um certo ponto que eu entendi mesmo o que era o dízimo, o que era a oferta. E eu comecei a dizimar e ofertar para o Senhor, né? Então a gente vê assim que Deus é fiel conosco, né? E nós é que somos infiel, somos falhos, somos fracos. E a gente, nós não somos merecedor, né? Tudo isso é a misericórdia do Senhor e o amor que o Senhor tem conosco, né? Que Deus levanta da onde a gente não espera, né? Deus levanta as coisas de uma maneira que a gente não imagina. Por isso que... E isso é a maior prova, né, de Deus. Porque daí, dessa maneira, Ele mostra, assim, viu? Que não é tu, que não foi tua força, que não é porque tu consegue, né? Então, Deus faz sempre dessas maneiras, assim, os seus arranjos, para que isso prova... Para ter certeza, né, que foi Ele que fez todas as coisas, né? Então, é maravilhoso, assim, nós podemos descansar nesse Senhor, podemos confiar que Ele provê todas as coisas e Ele também faz testes conosco, né? Porque Ele quer ver, como a irmã falou, até que ponto a gente vai se negar, a gente vai ser fiel, mesmo tendo aquela dificuldade. Então, não desanime diante das provas, diante das lutas que você possa estar passando. Porque Deus, Ele está contigo, Ele quer... trabalhar no teu interior, promover o crescimento espiritual, né? Para a honra e glória do nome dEle. Então, agradeço aqui a tua presença de participar conosco, em nome de Jesus, e que Deus continue sendo tua provisão, né? Todos os dias, te fortalecendo, te amparando, te sustentando e dando cada vez mais o suprimento de vida, né? Que com certeza o Senhor, Ele vai completar essa obra e trazer muitos frutos ainda. Amém? Em nome de Jesus. Nós ficamos por aqui, irmãos, que você aprecie no Senhor, né, na oração, todas essas palavras e possa ter fortalecido a tua fé. Que Deus te abençoe.
TV Menorá apresentou Janela do Céu, um programa com entrevistas. Janela do Céu.